Seja bem-vindo aqui no meu canal, JB. Estou aqui com Alice Mendes Returns. Eu tinha que fazer tudo de novo naquela parte. Não tinha que voltar tudo de novo o jogo. Só aquela parte mesmo, onde que eu tinha que matar aqueles bichinhos com garfo e com colher, né? E aquele bully gigante. E eu percebi que o rato, ele que ouviu mal. Eu percebi também mais uma coisa. Percebi três coisas. Primeiro, o braço do chapeleiro louco tá aqui, ó. Agora que eu percebi. E eu percebi que na cutscene, que eu tinha que ver de novo, ele falou um negócio de calor, que eu não gosto de calor. Então, e mostrou também um bagulho ali que a gente tem que esfriar esse local, né? E mais uma coisa que eu percebi, que o rato não tem perna. Agora que eu percebi. Meu Deus. Tá, ai meu Deus. Ah, tá, entendi. Então eu tenho que ir pra lá. Peraí. Não, peraí, eu tenho que subir. Meu objetivo eu não sei onde que é. Se fosse igual a força G, né? Seria mais fácil. Opa, já tem um bullying ali, ó. Ai, caramba. Tá. Opa, não deu. Ai, vou morrer. Não, não vou morrer, não. Tá, eu não sei onde que eu tenho que ir. Eu tenho que ir aqui. Eu tenho que ir ali. Caramba, quase morri. Tá, eu sou obrigada a ir pra lá, né? Oh, meu Deus. Tá, eu tenho que vir aqui, eu tenho que ir ali. Opa. Tá, tô no caminho. Ai, tô no caminho certo, mas tem os bichos me acertando. Nossa, eu tenho dois. Não, pera aí. Eu preciso tirar esse negócio aqui. Eu tenho que subir lá. Ai, meu Deus, morri já. Nossa senhora, vai ser muito difícil. Como que eu vou entrar ali? Ah, mas tem um lugar pra destruir ali? Mas como que eu vou destruir ali? Deixa eu ver. Opa! Ah, meu Deus, eu apertei o botão errado, morri. Pera aí. Acho que eu tenho um plano. Se eu acertar... Não. Não, peraí. Qual que é? Esse aqui, né? Tá, eu vou tentar jogar pra lá. Não, não dá. Tá, então deixa pra lá, deixa pra lá. Vamos seguir nosso caminho. Ai, caramba! Sério, esse bully já tá me deixando uma raiva, viu? Não tem jeito pra subir. Eu acho que eu tenho que ir com cautela. Acho que eu não vou esperar, não. Vou ficar pulando. Tá, aqui. Deu uma trollada. Ai, meu Deus, o bagulho sobe do nada. Tá. Será que eu tenho que... Ah, mas tem um negócio ali no rato? Será que eu tenho que subir no rato? Assim. Aí eu não posso morrer. Senão eu tenho que voltar tudo de novo. Eu só tenho uma chance. Eu acho. Não, tenho duas chances aí. Eu não posso morrer. Tá. Tá, eles não atacam aqui. Será que eu tenho que ir no rato? Deixa eu ver. Não. Poxa, eu não quero arriscar. Tá,
ali, eu tenho que ter muita paciência. Opa, tem um bagulho ali pra acertar. Opa, peraí. Se eu acertar isso aqui? Tá, não acho que não resolve, não. Tá. Se eu acertar o rato. Não, acho que não resolve, não. Acho que eu tenho que ir ali mesmo. Pera aí, eu tenho que esperar. Opa. Ah, tá, eu tenho que esperar ele descer. Não, eu tenho que subir. Ai, caramba. Eu tinha que fazer isso, senão eu ia morrer. Aqui. Opa, tô enxergando. Tá. Quase morrendo. Tá. Ai, ai, ai. Tem que esperar ali. Preciso de vida. Espero que aqui tenha vida. Ai. Ai, caramba. Opa, meu Deus. Tem um bicho aqui. Nossa senhora, minha mãe fechou ali a porta. Ainda tem mais? Bom, pelo menos eles me ajudam, né? Nossa, que susto. Pensei que tinha... Tá, vamos girar. E finalmente vamos congelar esse negócio. Ah, meu Deus. Tá, você tem um braço, mas não... Enfim, eu não vou falar nada. Vamos colocar aqui. Vamos explodir. Bom, pelo menos. Eu ia falar pelo menos, né? Enfim, será que eu tenho que voltar? Eu acho que sim, eu acho que eu tenho que voltar. Ah, que lindo. Opa. Ai, meu Deus. Que é isso? Opa, meu Deus. Tá. Acho que eu tenho que vir pra cá primeiro. Ai, tem um mosquito aqui. Tem um mosquito. Ai, caraca, caraca. Sai, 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 sai. Oh, caramba. Eu sei. Aqui, aqui, aqui. Agora vamos... Ah, não. Tem mais um mosquito aqui. Ok. Mais um... Ah, não. Tem que esperar. Tá vermelho. Não, obrigada. A minha mãe tá comendo ameixa. Pera aí, deixa eu ver. Tá, eu acho que... Eita, tem um bagulho... Eita, nós, tem uma planta aqui. Vou me curar. Eu não posso soltar. Tá, tem um... Ai, meu Deus, eu não vim aqui. Acho que agora já tá tudo perfeito. Tá, deixa eu ver, tem um segredo aqui. Opa, tem um dente dourado aqui. Ok. Bom, eu não vou usar ali ainda, porque provavelmente eu vou ter que usar. Quer dizer, eu vou morrer, né? Opa! Tá, tem um bagulho aqui pra... Tá flutuando aqui. Ah, aqui está.
Mas é claro que eu posso pegar seu rato. Tá, vamos ver. Aqui é o quê? Ah, tá. Ah, agora que me toquei. O que eu tenho que fazer aqui? Ah, tá, claro. Ainda bem que eu voltei, né? Bom. Eu vou correndo aqui. Ai, meu Deus. Que é isso? Tá, tem uma sombrinha. E nos bichos. Acho que eu tenho que atacar. Ai, que susto, caramba. Pensei que era do mal aqui. Não, é do mal, né? Mas, enfim, eu tomei um susto de leve aqui. Ai, meu Deus. Pera aí. Tem que me preparar. Vixe, Maria, complicou. Tá, tem que matar esses bichos primeiro. Ai, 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 ai. Opa, ai. Eu ia falar que quase eu morri. Tá, não tem uma planta aqui, não? Não. Opa, deixou. Não, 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 não. Toma cuidado. Nossa, eu não sei como que eu acertei ele. Opa, quase morri. Caraca, que susto. Meu pai chegou aqui. Ele sempre faz isso, né, na minha vida, né? Tá, agora... Eita, nós temos um bagulho ali. Opa. Não, não, não. Ai, ai, ai. E... Tá, e aí? O que aconteceu? Nada, né? Ah, aconteceu sim. Oh, caramba. Aconteceu sim. Opa. Ah, claro. O bichinho tá aqui aí. Opa, quase pisei na lava. Na verdade, o fogo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O rato ali só de boa, né? E eu me virando sozinho aqui. Ai, quase morri. Nossa senhora, não sei como que eu tô conseguindo. Caraca, eu sou muito boa. Tá, eu acho que eu tô no caminho certo. Com certeza vai ter... Que eu falei. Opa. Tem mais alguma coisa aqui? Não dá pra entrar. Opa, não é aqui. Eu queria... Ah, aqui dentro tem uma válvula. E aqui... Tem um inimigo. Ah, tá. Ela tava indicando pra cá. Ok. Vamos girar. Vamos ver o que, que o rato vai falar, né? Trivial impediment. I'll just move along. I'll deal with you later, Alice. You'll never stop our grand plan. Como assim o nosso plano? Como assim? Quer dizer que você não tá sozinho? Você tem mais alguém? Tem mais... Tem cúmplice ainda? Ah, tá. Eu posso chegar lá. Ah, tá. Eu tenho que ir lá. Deixa eu ver. Ah, tá. Aqui. Opa. Vamos lá. Tem que esperar carregar aqui. Opa. Acho que agora eu consegui. Será que eu tenho que cair ali? Acho que sim, né? Deixa eu ver. Espero que sim. É.
Não é eu que controlei, não, hein? Ela que quis pular aí. Mas vamos lá. Modo história tá voando, não tá carregando. Mobility will make a nice change. Expect no thanks until I'm completely reconstructed. No. Eita, tá em inglês. Chaise lounges, mean folding chairs, stools. Tá, ficou em inglês do nada, não sei porquê. Acho que não traduziu essa parte, né? Tá, finalmente eu consegui os braços dele, agora só falta as pernas, né? Ah, então eu voltei aqui, então eu posso ir lá de novo pegar a memória que eu não peguei, né? Tá, vamos pegar. Vamos colocar o braço. É isso? Eu tenho que colocar o braço? Tá, e aí? Ah, tá, então acho que eu tenho. Tá, enfim. Tá, eu sei, eu tenho que colocar o coelho. Pra quem não sabe, na minha webcam, eu acho que tá com. Tampando, né, as armas. Tipo, a. Essa arma aqui. A arma do coelho. Tá aqui, né? Tá em cima do. Na verdade, meu webcam tá em cima dessas armas. Tá. Acho que agora eu vou derrotar o. O rato de novo? Eu não sei. Ah, aqui, ó. Foi aqui, ó, que eu perdi a memória. Tá, e aí? Ah, tá, eu tenho que ativar ali. Ativar nada. Eu tenho que curar ali mesmo. Na verdade, tinha um porco aqui, né? Ah, dá pra pular aqui. O porco tá ali. Ah, então dava pra voltar mesmo. Eu que tava sendo idiota mesmo. Tá. Será que eu consigo pular daqui? Acho que não. Eu vou tentar pular. Meu Deus, como que eu vou pular dali? Ah, aqui né, Bianca? Pergunta idiota. Been years now, Alice. Time to put away childish things. Tá, eu acho que eu tenho que pular assim. Não, pera aí, tem outro jeito. Pera aí, deixa eu. Pegar o rosa. Aqui que eu fui. Consegui pegar a rosa? Tá, esquece. Deixa pra lá, que eu não vou querer, não. Tá. Será que eu tenho que ir aqui? Não. Tá, eu tenho que ir ali mesmo. Pera aí, gente. Eu acho que eu vou tentando aqui até eu conseguir. Aí eu já volto. 2000 anos depois. Pronto, consegui. Era pular devagarzinho, né? Tem como pular, né? Só que tem que saber, né? Tá. Eu peguei a memória, finalmente. Vamos lá. Vamos derrotar o rato, né? Ok, vamos ver se vai salvar. Que está salvando, vamos ver o que o gato vai falar, né? The dimensions of this desolate tract are unknown to all but the inhabitants. Tá bom. Vamos pegar. Nossa, eu esqueço que esse
esse controle treme. Parece igual um terremoto, mas enfim. Vamos lá. Mini terremoto, né? Ó, o rato. Opa. Tem um bagulho ali. Tem mais alguma coisa? Não, eu acho que tem que ativar. Ok, conseguimos. Ai, caraca, que susto! O controle treme. An industry thrives on suffering, obsolescence, and ruination, Alice. It's made the East End into a privy. Consider a simple farm life in Australia, perhaps. We might liquidate what remains of your inheritance. Opa, não dá pra subir aqui. Tá, ah, tá. Pensei que não fiz nada, mas... Enfim, abri aqui. Aqui tem alguma coisa escondida? Eita, tem um desenho de um coelho ali. Ah, tá, entendi. Então é a lebre. Eita, Nath, eu vou... Tá, eu tenho que ir pra lá, eu tenho que abrir... Ah, não. Vixe, Maria, eu tenho que passar isso tudo. É tipo Mario, né? Tá, deixa eu ver onde que abre isso aqui. Ah, tá. Deixa eu ver. Tem que errar. Ai, caraca, tem um buraco aqui. Essa mão aqui que faz? Não faz nada. Ok. Tá, tem um caminhãozinho ali. Tem outro. Aqui também tem um buraco. Aqui dá pra subir? Não. Não. Eu acho que eu tenho que fazer tudo de novo, né? Claro. Vamos colocar o coelho aqui. Nossa senhora, quase morri. Tá, posso tirar isso aqui? Estranho, aqui não posso... Pera aí, calma. Muita calma. Ok, consegui. O atendente aqui. Ok, matei. Deixa eu ver. Tá, isso aqui serve pra quê? Ah, tá, pra subir as coisas. Ok, muito bom. Muito bom saber. Acho que tinha alguma coisa aqui, né, que eu não sei se eu deixei. Ah, não, tá certo. Tá certo. Não, não tá certo, não. Nossa senhora, quase morri. Será que tem como eu subir aqui? Tá, não tem como, não. Tá, deixa eu voltar lá. Nossa senhora, eu só passei por cima. Tá, pelo jeito eu não posso fazer isso. O que que tem esse negócio? Ah, não. Tem mais segredos aqui. Muito interessante. Ok. Opa, não é aqui. Tá. O
Por que que é isso aqui? Ah, tá, pra pular. Ah, tá, pra eu voltar. Tá, ali eu acho que eu não vou conseguir pegar, hein, porque ali parece que tinha memória. Tá, enfim, com certeza eu acho que tem um jeito de subir lá. Ah, entendi. Tem que colocar o coelho, né? Coelho aqui. Que vai ficar alto ali. Aí dá pra subir. Ah, agora sim. Agora eu consigo subir ali. Nossa, bem atento. Sou péssimo com esses negócios. Opa. Aqui. Tá. Ok. Nossa! Eu fui amassada ainda. Tá, deixa eu... Calma. Opa, não é aqui, é o coelho. Aí, deixa eu ver. Ah, tá, então eu tenho que ir por ali. Vixe Maria, será que eu vou conseguir? Pelo jeito que eu me conheço, acho que não. Não, deu certo. Opa, só vou, deu uma travada. Bom, gente, eu acho que eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. E aqui embaixo na descrição tem a minha página lá. Corre, curte, compartilhe com seus amigos e comente lá e comente aqui. Tá bom, gente? Então é isso. Fui, até a próxima!